Como é que você consegue distinguir se você está falando mal de uma pessoa ou não, né? Oi, ouvira! Como é que a gente consegue distinguir? Porque às vezes a gente, é, a gente fala assim... Ah, mas eu só estou desabafando, né? Às vezes as pessoas chegam até a mim elas querem desabafar. Só que tem uma diferença entre você desabafar com um expert, com um coach, com um terapeuta... E desabafar com uma amiga. Se você se desabafar com uma amiga... É muito provável que a sua amiga vai entrar na mesma frequência que você, né? E vai entrar no embalo ali do seu desabafo e em poucos minutos vocês estão falando de uma pessoa, porque geralmente o desabafo tem muita conexão com o outro, né? É, alguma coisa está acontecendo com você que você com certeza acha que o outro está fazendo com você, que está te irritando, que tá te perturbando, aí você Quer desabafar, quer colocar aquilo pra fora, né? Que tá te irritando, aí você liga para uma amiga. E aí você passa ali um tempinho com a sua amiga, desabafando, né? Vomitando aquilo que você tem de você. E a sua amiga, que não é nenhuma terapeuta, que não é nenhuma expert, ela vai entrar no, no embalo. E aí o que que acontece? As amigas vão lá, passam a mão na cabeça, né? E, e começa a entrar lá nas suas ideias. Ah, é verdade! Essa pessoa não poderia fazer isso, eu não acho isso certo, que injusto, né? Como é que pode as pessoas serem assim? Ah, não, você não pode aceitar isso e, e assim vai, né? Vai no embala. E aí, como a amiga tá ali é, do seu lado, você se sente mais forte ali, desabafando, né? E aí, pronto, aí a coisa desanda. Aí as pessoas me falam: ah, mas eu não tô falando mal do outro, né? Como é que você distingue que você não está falando do outro? Porque ali naquele momento né, que vem os sentimentos, né, na hora do desabafo, você acaba falando assim do outro, senão você não estaria ali desabafando, né? Eu falo assim, imagina só que a hora que você começa essa conversa a pessoa, né, de quem você está ali, que você está conectando esse desabafo, ela esteja, ela vire uma mosquinha e entre no quarto e fica ali rodeando o que vocês estão falando. A mosquinha está ali escutando tudo o que você está falando. E aí, conforme você vai desabafando, o que, que você acha que essa pessoa que agora está lá escutando a sua conversa sentiria? Se a sua resposta for, ah, a pessoa não gostaria nada do que... Estava saindo da minha boca, então é porque o que você estava saindo da sua boca não é nada edificante. Não é nada que vai agregar na vida de alguém, não é nada que vai ajudar alguém, né? São palavras de destruição, são palavras de tristeza, de mágoa, de ressentimento, de angústia, que não vai ajudar o próximo. Então, se a sua resposta é, ou oh, se essa mosquinha estivesse no quarto escutando tudo que eu estou falando, ele nunca mais falaria comigo, ou não sei o que, que que iria fazer ia ficar bravo, iria ficar triste, iria ficar é, injuriado. Então se a sua resposta for essa, essa é a resposta para você distinguir se você está falando bem ou mal de uma pessoa. Isso também serve para os seus pensamentos. Imagina que a pessoa em quem você está pensando agora consiga entrar na sua cabeça e ler os seus pensamentos. Será que a pessoa iria? ficar feliz com o que você está pensando sobre ela. Então, a gente, quando a gente passa por esse processo de limpeza, né? Quando a gente, quando a gente procura se alinhar, quando a gente quer que tudo funcione na nossa vida, nós temos que estar no, nos policiando 24 horas por dia. Até enquanto a gente dorme, nós precisamos nos, nos policiar. Porque geralmente os nossos sonhos, as nossas atividades noturnas enquanto a gente dorme, são continuação daquilo que nós vivemos durante o dia ou alguns dias atrás é simplesmente uma continuação então é, os meus alunos eles aprendem que eles precisam sempre estar se policiando sempre eles precisam estar poli se policiando no que ele escuta no que ele vê no que ele fala no que ele sente no que ele pensa 24 horas por dia se não não tem como haver uma transformação você quer passar por, por um processo de limpeza, um detox, que é o esquema 23. Mas se não houver esse policiamento do que, que você está falando que está saindo da sua boca, nada vai acontecer. Não tem como você querer viver uma vida cheia de paz, cheia de tranquilidade, se o seu interior ainda está vivendo as mesmas coisas, são os mesmos atos do do passado, né? Então aquela vida cheia de paz, cheia de tranquilidade, cheia de prosperidade, cheia de alegria não combina com a pessoa que desabafa e vomita com a amiga e, e começa a falar mal das pessoas e começa a pensar mal das pessoas, né? Então assim, é muito diferente você chegar com um terapeuta e tirar dúvida, eu não falo nem que é um desabafo, mas na verdade é tirar dúvida. Será que isso que eu tô pensando, ou será que isso que eu tô sentindo, que eu tô sentindo, é, é o que que eu tenho que fazer com esses sentimentos? Então o terapeuta vai dar as dicas de como a pessoa. É, é, prosseguir com esse sentimento, porque o que, que a gente aprende com o alinhamento? A lidar com as emoções. A gente aprende a colocar as emoções no lugarzinho certo. Porque quando a pessoa está totalmente desalinhada, é uma bagunça total dentro do coração. Então, se uma pessoa ainda tem vontade de desabafar, é porque ainda há uma certa, é, uma certa bagunça no coração dessa pessoa. Uma pessoa que está totalmente alinhada, ela nunca vai ter vontade de desabafar. Sabe por quê? Porque uma pessoa alinhada, ela vai saber que tudo que acontece lá fora, tudo que é, qualquer situação, qualquer coisa que uma pessoa fale para ela é responsabilidade dela. Foi ela que criou aquilo. É 100% responsabilidade nossa do que acontece lá fora. Então, uma pessoa que está alinhada, ela nunca vai ter vontade de desabafar. Ela vai entrar dentro de si através da meditação, ela vai ter um encontro consigo e vai. Vai tentar encontrar o porquê que ela tá vendo essa situação, porquê que ela tá vivenciando é, momentos desagradáveis na vida dela, porquê ela tá encontrando pessoas que estão vindo é, chatear ela, porquê ela encontra pessoas que, que não a agradam, né? Então é responsabilidade. Uma pessoa alinhada, ela toma responsabilidade de tudo que acontece na vida dela. E é por isso que uma pessoa alinhada, ela nunca terá vontade de desabafar, né? Só que as minhas alunas que estão fazendo o curso, eu fico super feliz quando, super feliz quando elas vêm até a mim, porque elas estão ali comigo tirando dúvida, elas querem saber como lidar com aquela emoção, como lidar com aquele sentimento, qual será o próximo passo, como é que elas têm que pensar, o que, que elas têm que falar, como é que elas têm que agir? Então, uma pessoa que está passando pelo processo de limpeza, que está aprendendo a se alinhar, ela precisa falar com um terapeuta, ela precisa falar com o expert. Porque é só um expert que vai conseguir falar para ela qual é a melhor maneira dela lidar com essa situação. E não passar a mão na cabeça dela e entrar no embalo e começar a falar mal também. Né? Então, uma das primeiras aulas que a gente tem no curso, né, que é observar os nossos hábitos e e as regras, na verdade, do, do da, da nossa rotina diária. O que, que nós temos que fazer desde a hora que acordamos até a hora que vamos dormir? E uma dessas. Dicas, né, para que você é, possa ter uma, um, um dia saudável, é você policiar tudo o que você escuta, tudo que você vê, tudo que você fala. Isso você só vai conseguir se você começar a escolher com quem você fala, né? Não que você vai ser mal educado e a pessoa te liga e fala: ah, Eu não, não quero falar com você agora, né? Você não precisa ser mal educada, mas. Você precisa ser forte o bastante para falar: eu estou passando por um processo de aprendizado de como me alinhar, e nesse momento eu não quero escutar nada negativo. Então, se você senta com uma amiga e você sabe que ali não vai te, te agregar em nada, a sua amiga não vai te ajudar no seu desenvolvimento pessoal, no seu desenvolvimento espiritual. Então, eu falo para você: tente dar uma pausa nessas amizades. Tente se concentrar naquilo que vai te trazer algo. Então você está aqui para ser a cada dia melhor. Então você está aqui a cada dia para aprender. Né? A nossa vida é uma escola onde todo dia você recebe uma lição diferente. E se você recebe tudo de uma lição diferente é porque hoje você vai saber um pouquinho mais do que ontem. Então use o seu tempo da melhor maneira possível. Né? É, ao invés de sentar com uma pessoa e falar sobre coisas que não vão te trazer nada, não, você não vai nem crescer, nem vai piorar, é uma coisa assim, neutra, né? <laughs> então eu, eu falo para você: se você, tá, se você tá com o interesse de alinhar a sua vida, você vai se policiar. Se você quer que a sua vida flua, se você quer que tudo funcione na sua vida, então. Tudo vai ter que funcionar, tudo vai ter que fluir, tudo vai ter que que é, andar de uma maneira muito saudável e não tem como uma pessoa estar lá se alinhando, né, alinhar totalmente a, os quatro aspectos que é mente, emoção, corpo e espírito se ela continua tendo pensamentos destrutivos, né? Porque quando você Pensa numa pessoa com pensamento negativo, se esqueça, não vai atingir a pessoa, vai voltar para você. É como se fosse uma bolinha de pingue pongue que você joga na parede. Com quanto mais força você jogar a bolinha de pingue pongue na parede, com mais força ela vai voltar e vai bater na sua cabeça, né? Então pense sempre nisso. Quando alguém te chatear, né? Quando alguém falar alguma coisa para você, pense na sua resposta. Será que você quer agir? Porque se você re reagir Aquela né, reação da pessoa... Pensa assim... Tudo que sair da sua boca... Vai retornar para você... Tudo que sair da sua boca não vai atingir a pessoa... Mas vai atingir você mesmo... Porque quando voltar vai vir com muita força para você... E aí você vai se sentir mal... Você vai sentir um vazio... Você vai sentir uma tristeza... Né? Então não é isso que você quer... Quando você está se alinhando... Né? Então pense nisso... Pense nisso toda vez que você tiver Querendo desabafar o que você quiser... Sentar com uma amiga ou telefonar com alguém, a hora que você conectar a sua conversa com um terceiro que não está ali para se defender, né? Pense muito bem nessa hora, ou se essa pessoa fosse agora uma mosquinha e estivesse aqui rondando a, a minha conversa, será que essa mosquinha ficaria feliz? O que, que essa mosquinha iria sentir? Porque nós estamos todos conectados. Por mais que as pessoas não estão no mesmo, é, no mesmo espaço ali, nós estamos todos conectados. Né? E a gente sente. A, a, os nosso, o nosso campo eletromagnético, a gente sente um e o outro. Então é muito importante a gente policiar o que a gente fala, o que a gente pensa. É muito importante a gente policiar com quem a gente fala. Né? Se a pessoa não tem nada para te agregar, então evita. Evita. Eu sei que tem. Parentes, né? Que nós vamos no momento, não é que a gente vai é, nos afastar de parentes, mas pense dessa maneira, você está ali é, é, querendo se alinhar, você está ali querendo trabalhar no seu desenvolvimento pessoal. Então, exatamente nesse momento, você vai focar em você, somente em você, porque o outro não existe. No seu mundinho é só você. Enquanto você não cuidar do seu mundinho, nada vai acontecer. É você e você. Né? Então, a hora que você meditar e começar a entrar dentro de você e ter um encontro com você mesmo, passar ali mais de meia hora com você, aí você vai ver que você não precisa sentar com nenhuma amiga, você não precisa desabafar nada do que está passando na sua vida, porque ali o tratamento é você e você. Né? O seu tratamento, a ajuda que você precisa, na verdade, não é o tratamento, é a ajuda que você precisa, está dentro de você, as respostas estão dentro de você. Toda a tranquilidade, toda a paz, toda a alegria, tudo que você precisa tá dentro de você. Então conversar com uma amiga não vai te ajudar. Agora é diferente você conversar com uma pessoa que vai te passar o passo a passo de como lidar com uma situação, né? Então hoje eu falei com, falei já com muita gente e o engraçado foi que com 70% das pessoas com que eu falei hoje, sempre caía no no mesmo tema e é por isso que eu tive esse ensaio. E falei, gente, se 70% dos meus clientes falaram sobre o mesmo tema, então eu, eu posso fazer uma live sobre isso para poder esclarecer um pouquinho como é que as pessoas podem é, como é que elas podem lidar com uma situação dessa. Porque muitas pessoas às vezes falam e elas não percebem que elas estão falando sim dos outros, né? Ah, mas eu não estou falando mal, só estou comentando só. Né? Esse comentando só é muito perigoso, isso é muito tóxico e a pessoa não tem ideia que esse comentando só vai destruir, é uma autodestruição dela mesma, porque aquilo que a gente vê no outro é exatamente o que nós temos dentro de nós. E como é difícil a gente aceitar isso, né? Como é difícil a gente ver o defeito no outro e aceitar que aquele defeito está dentro de nós, é por isso que a gente vê aquele defeito. Porque, quando a gente nos ama, quando a gente se ama 100%, quando tudo está bem dentro de nós, a gente pode ver a pior pessoa ali na nossa frente, a gente não vai ver os defeitos da pessoa. A gente só vai ver um ser divino como nós. Porque nós somos todos um, nós somos todos iguais, nós só tivemos educações diferentes, nós temos crenças diferentes, nós temos atitudes diferentes, porque fomos criados em lugares diferentes por pessoas diferentes. Mas nós somos todos um, nós somos todos iguais. Então, quando você se ama 100%, quando você está plenamente feliz, em paz, qualquer pessoa que você vê na sua frente você vai sentir amor. Qualquer pessoa que você vê na sua frente você só vai ver qualidade, você só vai ver coisa boa, porque é exatamente assim que você se vê. Né? Então, eu só queria vir aqui passar esse insight que eu tive com você, né? que eu acho que é um, é um tema super legal. É bom você começar a refletir e tomar consciência das coisas que você pensa, das coisas que você fala, porque é isso que vai fazer uma grande mudança no seu alinhamento. Uma grande mudança na sua vida, porque se não mudar aqui dentro, não vai mudar lá fora, né? Então não tem como você querer alcançar uma vida linda e maravilhosa com esse eu aqui, né? Que fica fazendo comentários dos outros, tá? Então. Comece a tomar consciência de, de todas as atitudes que você tem, está tendo na sua vida, porque às vezes para você passa despercebido por fazer parte dos seus hábitos. Isso já é para você uma rotina ligar para amiga todos os dias para poder fazer comentários, né? Um desabafo. Ah, desabafar com a amiga me faz tão bem. Na hora te faz bem, você vomitou ali, mas pff, tá ali ainda. Tá ali, não curou nada, né? O dia seguinte, quando você falar com a amiga de novo, vai vomitar outra vez. <laughs> então, tome cuidado. Tome cuidado com as suas atitudes, tome, tome cuidado com os seus pensamentos, tome cuidado com as suas palavras, tome cuidado com tudo que você deixa entrar aqui no seu ouvido. Você é uma pessoa que tem a capacidade de escolhas. Escolha o que você quer que entre aqui, ó, no seu ouvido. Meu ouvido não é penico, então não deixo as pessoas virem falar para mim o que, é que ela, o que elas querem. Eu consigo escolher o que eu quero escutar e o que eu não quero escutar. Eu consigo escolher o que eu quero ver e o que eu não quero ver. E o que eu quero pensar e o que eu não quero pensar. Então eu deixo vocês aqui com muita gratidão por vocês estarem aqui ouvindo essa live. Para as pessoas que vão vir mais tarde, muito obrigada pela participação de vocês. E um beijo no coração. Tchau, gente!